Turbossauros contentes. E a estrada vazia. Vamos ter muita aventura. E pode acontecer aqui. Se precisa de amigos, vão te ajudar. Se te perturbam toda vez, você somente grita vai, vento. Turbossauro, eles sabem tudo. Vem, Turbossauro. Vamos que vamos. Vem, Turbossauro. O show começa agora. Essa ajuda é a melhor que eu sei. Você só tem que dizer. Turbossauros.